E aí pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje a gente vai estar falando um bocadinho sobre a Bros, né, que infelizmente não aguentou. Eu não sei se vocês estão ouvindo aí o barulho do motor. É tipo um barulho metálico, né? A sua moto está fazendo o mesmo barulho que esse? Comenta aqui embaixo que é possível até você assistir esse vídeo aqui, eu já tenha resolvido esse barulho. Aí eu passo mais detalhes de quanto gastou, de como ficou. Pessoal, qualquer barulho no motor, principalmente na Bros 160, assusta, tá, gente? A primeira coisa que você tem que fazer é identificar se é o mesmo barulho que está fazendo na sua moto. Lembrando que essa moto aqui foi trocado sempre óleo de 1000 e 1000 quilômetros. É uma moto que praticamente nunca levou pau. Sempre colocamos óleo recomendado Honda, né? Aquele óleo original da moto mesmo. Apesar de ter muita reclamação que esse óleo da Honda é muito fino no Brasil, por causa de temperatura de ambiente. Galera, se você colocar aí no YouTube, né, barulho no motor da Bros, você vai ficar com medo de tantos resultados negativos que existe, mas toda moto pode aparecer um problema. Talvez nosso erro seja ter colocado esse óleo recomendado. E em questão do defeito é difícil diagnosticar qual é o problema sem abrir o motor. Mas é claro que existem alguns testes básicos que você pode estar fazendo que a gente vai ensinar aqui no canal. De início dá para saber que não é regulagem de válvulas. A moto não está com válvula presa porque o funcionamento dela está normal, apesar de parecer corrente de comando ou tensionador. Prefiro apostar na série de válvulas que faz o mesmo barulho. Lembrando que esse é o mesmo motor da Titan 160, tá, gente? Galera, eu vou finalizando esse vídeo por aqui que eu tenho que resolver um negócio. Esse vídeo aqui é bem rápido, mas se você puder se inscrever no canal vai ser ótimo. A gente vai conversar um cadinho mais. Valeu, é nóis.